Olá, pessoas cheirosas, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo legal, comigo tá tudo joinha. Pessoas cheirosas, me digam uma coisa, me respondam uma coisa. Por que tem gente que não pode ver uma vergonha e já quer passar? Então, de quem eu estou falando dessa vez? Não estou falando de nenhum político, porque esses já são mestres em passar vergonha, de nenhuma ministra, porque essa é catedrática, mas enfim. De quem eu estou falando agora? De ninguém, nada mais, nada menos, talvez menos, do que Nego do Borel. Mas Claudio Sotis, o que ele fez dessa vez? O que ele aprontou dessa vez? Já não basta aquela música que ele fez falando, aproveitando do Pink Money? Que aliás, se vocês clicarem aqui ou aqui, não sei onde vai aparecer, eu até fiz um vídeo reagindo a essa música, uma música que, olha, eu nem ouvi nas rádios, ainda bem, porque aqui essa música é ridícula. Mas enfim, agora ele deixa a seguinte mensagem para a Luísa Marilac. Pessoas cheirosas, não é ridículo? Luísa Marilac é uma mulher, pessoas cheirosas. As pessoas têm que parar de ver, certo, um travesti, um transexual, como ou um homem que era, ou uma mulher que era. Ela é mulher agora e deve ser tratado com respeito e utilizando palavras femininas para tal. Não esse tipo de grosseria. Ela fez um elogio ao cantor, e recebeu essa patada de volta? Ah, ele poupe, né? Quando tava aí querendo ganhar dinheiro, né, com as gays, ele soube fazer esse videozinho que eu acabei de falar. Mas agora me solta essa. Por favor, né, Nego do Borel, você parece que adora pisar na bola. Agora, o que mais me assusta, pessoas cheirosas, foi que pessoas da comunidade LGBTQ estão ou saíram em defesa de Nego do Borel. Primeiro deles que eu li, David Brasil. Quem? David Brasil, olha, tentando amenizar a situação, dizendo que não foi bem assim. Foi, certo? Por duas vezes ele a chama de homem, falando que ela tem gato, as coisas e tal, certo? A chama de homem, quer dizer. E sabe? E agora vem dizer que ele não quis fazer isso? Ora, tudo que você faz, tudo que você grava, tudo que você posta, antes de postar, você tem que ler, você tem que pensar nas consequências. Não é ir jogando aí. Mas agora, David Brasil? Quem? Sabe, sair em defesa de alguém que falou de uma outra pessoa da comunidade é triste, certo? É muito triste. Tudo bem que a gente sabe que David Brasil, quem? Se não utilizar desses meios, certo? O famoso puxa-saquismo, ele vai sumir da mídia, né? Porque eu não sei qual é, vamos dizer assim, a profissão, qual a atividade no mundo televisivo de David Brasil, né? Eu só vejo ele assim, em festas, ou então aproveitando as rabeiras e confusões para se manter na mídia. O que David Brasil, quem faz de fato? Não sei. Outra personalidade também do mundo LGBTQ que saiu em defesa de Nego do Borel foi Mama Bruschetta. Dizendo, o menino não quis dizer isso. Menino, oi mama, o cara é um homem, certo? E não quis dizer isso. Agora tá na moda, né? Qualquer um que entra aí que tem problemas ou vai parar no hospital ou então é chamado de menino, não quis fazer isso. Oi, quis fazer sim, não pensou nas consequências. E é muito difícil entender que estão tentando passar pano nessa situação. Então, pessoas cheirosas, eu até entendo que David Brasil, quem? E Mama Bruschetta devem, talvez, ter recebido algumas orientações para falar, sair em favor de Nego do Borel para apaziguar a situação. Até entendo, talvez eles foram orientados a isto. Mas, ou então aproveitar a rabeira, né, para aparecer, não sei. Mas, não é bem por aí. Se ele cometeu esse erro, ele devia ter se desculpado, coisa que eu não vi até então. Talvez tenha se desculpado depois, não estou sabendo. E Luísa Marilac, eu sei que ela respondeu para ele, deu retorno para ele, certo? Mas não é bem por aí. A gente não pode colocar panos quentes quando uma pessoa comete um erro. Não devemos tacar pedra, não devemos odiar coisa do gênero. Não, isso não. Mas a pessoa tem que se conscientizar que cometeu um erro. A gente não pode falar, a gente não pode tratar as pessoas com esse desrespeito. E o Nego do Borel, mais uma vez, certo, pisa na bola. Isso é chato, né, pessoas cheirosas? Que isso sirva de exemplo, que isso sirva de lição para que a gente pense 2, 3, 4, 20 vezes antes de cometer deslizes como este, ok? Então fica aí a reflexão, espero que tenham gostado do vídeo, se inscrevam no canal, comentem, compartilhem. Até a próxima, tchau, tchau.